Sr. John, preciso falar consigo. Estou no posto de Diamond Lake. Entendido. Estarei aí assim que puder. Sai da minha frente! Já sei o que te fazer. É isto. Vamos ver o que se passa aqui. Ora, aqui está. Coronel, encontrei-o. É ele mesmo. Lembre-se, calma. Muito bem. Vamos lá, seu cabrão. Merda! Não! Dispara contra a mota, Dick! A mota! Estás a complicar as coisas! Não deixes escapar, Dick! Nada como secada. Ok. Onde? Ah, Jacacan. Coronel, encontrei-o. É ele mesmo. Lembre-se, cabo. Quero um vivo. Sim, Coronel. Vou apanhá-lo. Sem John termina. Muito bem.
Vamos lá, seu cabrão. Merda! Não! Vai te deixar! Estás a complicar as coisas! Mas que merda! Desertar é uma coisa, mas não tinhas de matar dois homens para o fazer. Deixa-me ir! Por favor, deixa-me ir! Eu digo-te onde escondi! Juro! Desculpa, amigo. Diz isso ao coronel. Coronel, apanhei-o. Vivo. Estou a transmitir as coordenadas. Cabo, muito bem. Tá bom. Vou já enviar uma patrulha. Venha ter comigo. Quero é que termine. Não me deixes aqui. Deacon, Cabo St. John. Prazer em vê-lo. Olá, sargento. Está bem. Até logo, Cabo St. John. Dick! Olá, Dee. Tenho uma pergunta. O que é que o menino da Costa Este anda a fazer por aqui, não é? Bem, sim. Eu servi com um tipo de Long Island. O sotaque é bastante evidente. É, não é? Deixe-me que lhe diga. Antes desta merda toda acontecer, eu tinha um site chamado Precisa de Armas, eu tenho armas.com. Ah, porra, é isso. É daí que eu reconheço. Tinha um programa na televisão. O meu pai costumava vê-lo na altura. Ah, o seu pai tinha bom gosto. Tinha um programa, pois. Viajava pelo país, visitava exposições de armas, feiras, merdas assim, no meio do nada. Ah, mais no meio do nada do que isto é difícil. Lá isso é verdade. Cabo St. John, espero vê-lo em breve. Sarah. Sim, põe em cima do balcão. Ok. Desculpa. É que...
Às vezes é tudo frustrante demais para mim. Não sei o que isso é. Só preciso de outro requerimento. Sabes que mais? Eu não te vou dar este requerimento. Não vais? Porquê? Porque vou contigo desta vez. Vamos. Anda, soldado. Vê se me consegues acompanhar. Sim, sim. Quando é que foi a última vez que fizeste uma recolha? Porquê? Lá fora, na merda. Já fiz recolha de provisões como toda a gente. Mas tenho de admitir que já lá vai o tempo. Tens mota sequer? Sim, mas... acho que vou contigo à pendura nesta recolha. Assim não nos separamos, de certeza. Sim, senhora. Para com... Ei, tu já estiveste dentro da arca? As grutas aqui, sim. Tive direito a uma visita guiada quando cheguei do próprio coronel. Vá lá, até tu tens de reconhecer a visão que ele tem. Quer dizer, armazenar, preparar, poupar o que conseguirmos. Pois bem, uma coisa reconheço. Esta ilha é uma grande fortaleza. Não entra aqui nada sem haver uma grande luta. Exato. Aqui, esta é a minha tenda. Uau, bela decoração. Tem o tal toque feminino. Pois, é raro eu estar cá. Passo a maioria das noites num saco-cama no laboratório. Olha só, isto serve perfeitamente. Foi uma prenda do Matt quando me recrutou. Matt? O coronel. Oh, porra, vá lá, Deacon, é só uma arma. Anda lá, vamos por aqui. Quero mostrar-te uma coisa. Vou atrás de ti. Quando aqui cheguei, a milícia tinha cortado quase todas as árvores da ilha. Eu pedi ao Matt, ao coronel, para poupar a última. Foi? Porque... Porquê que fizeste isso? Lembras-te do fim de semana que viemos cá? A Crater Lake, sabes? Depois de nos casarmos. Ah, sim. Eu lembro-me. Lembro-me de pensar. Quando o Monte Mazama entrou em erupção, quanto tempo terá demorado? Até a lava arrefecer, o sol se formar e as árvores crescerem. Quando tudo isto acabar, quando deixarmos a merda desta ilha, quero que haja pelo menos uma árvore. Ah, ouve, estes tipos estão-se a cagar para essas coisas. Eu já passei pela zona morta deles. Olha, o coronel está focado em ganhar a guerra. E quanto mais cedo eu fizer a minha parte, mais cedo ele para de deitar fogo a tudo. Foi? Nada. É só... Esquece. Segura-te. Segura-te bem. Eu lembro-me. Há um colégio comunitário a este daqui, perto da autoestrada. Sabes qual é? Já. Vamos pela Ponte Sul. É mais rápido. Estou contigo. Ei, então tenho que te perguntar, isto tudo, o fermento, o silicone... É para quê? A arma em que estou a trabalhar é um virucida. Se conseguir isolar o vírus que causa a mutação das células, consigo matá-lo. Ok. Perguntar-te uma coisa? Depois daquela noite em Farewell, o que aconteceu? Quer dizer, como é que te safaste? Bem, foi por pouco. Depois de a Bofia bazar, as pessoas que sobreviveram começaram a colocar barreiras na estrada e disparavam contra toda a gente. Conseguimos chegar àquele campo onde pensávamos que estavas à espera. Mas, como eu disse, já não existia. Tentámos ver em mais alguns, era a mesma história.
Não havia sobreviventes. Tudo invadido. Então, numa semana, o vale inteiro tornou-se numa zona de guerra. As pessoas matavam-se umas às outras por restos de comida. Às vezes matavam sem razão nenhuma. Se eu e o Boozer não tivéssemos ficado juntos, acho que não nos safávamos. Espera, o Boozer? Ele está vivo? Onde está? O que lhe aconteceu? Sim, está vivo, mas ele... Ele está num campo do norte. Ele já não anda de moto porque... Porque perdeu o braço, mas... está vivo. Fico tão feliz por ele estar vivo. Eu... Desculpa, devia ter perguntado sobre ele mais cedo. Não te preocupes. Ok, é a minha vez. Olha, isto pode parecer parvo, mas... naquela noite em Farewell, o meu anel dos Mongrels... Ainda o tens? Diga-me, desculpa. É a política do coronel. Eles confiscam todas as joias quando entras para o campo. Eles derretem o ouro e a prata para usar no projeto do Weaver ou o que raio é. Esqueci-me completamente disso. Desculpa. Não te preocupes com isso. Eu estava só a pensar alto. Não é importante. Pronto, acho que é aqui. Já cá tinhas estado? Uma vez. Antes de... Tu sabes. No dia das profissões, dei uma apresentação sobre as emocionantes carreiras na bioquímica. Porra. O que foi? Nada. Só que... Em retrospectiva, devia ter falado sobre como sobreviver ao fim do mundo. Anda. Como é que vamos passar por isto? Procuramos outro caminho? Não, espera. Eu ajudo-te a subir para ali. Estás pronta? Já. Yeah. Consegues? Já está! Toma, cuidado com a cabeça. Ok. Meu Deus, mas que raio aconteceu aqui? Este foi dos primeiros campos de sobrevivência, montado antes de perceberem que as hordas gostam de andar junto das vias rápidas. Foi muito antes de eu chegar aqui. Este sítio vai estar cheio deles. Pois. Sabes para onde vamos? Como já disse, só cá estive uma vez, mas vai ser difícil de ciência ficar lá atrás. Sim, sempre. Ah, porra, mutes. Ok. Ui, espera aí. O que é que foi? Bem... Não quero que eles caiam todos em cima de nós. Não sabemos o que está lá dentro. Sabemos o que está lá dentro. Um monte de newts. Não, anda. Vamos dar a volta. Não conseguimos passar. Pois. Ah, quem quer que tenha vivido aqui selou tudo mesmo bem. E por aqui? A porta está trancada, mas não parece barricada. Consegues arrombá-la? Deixa-me tentar. Acho que consigo. Assim, já está. Boa. Por aqui, parece seguro. Estou a ir. Anda, ajuda-me com isto. Espera, ok. Ok, pronta? Empurra! Estás
Estás pronta? Sim, vamos. Merda! Para trás, para trás, para trás! Oh, foda-se! Yeah. Ok, vamos procurar outro caminho. Ah, não, espera lá, espera lá. Nós conseguimos. O quê? Nós conseguimos. Se formos os dois lá para fora, vamos atraí-los todos para cima de nós. Por isso... Espera lá. Então, e se... Tu fores aqui para cima e deres... fogo de cobertura... Tratas dos tresmalhados e eu trato o resto. Isto vai mesmo funcionar? Sim, sim. Eu passo a vida a fazer isto. Só não podes é parar de disparar. Está bem? Deacon... Assim eu passar... Fechas logo esta coisa. Ok. Nós conseguimos! Ya! Vem para aqui! Está seguro! Estás bem? Meu Deus! Esta foi mesmo por pouco! Não! Esteve sempre tudo sob controle. Os tiros vão atrair mais. Pois, mas aí já vamos estar longe. E agora? Eu não sei. Este lugar está muito bem barricado. Vê se há algum buraco nestas paredes. Um sítio por onde possamos subir. Encontraste? Estou a ir. Consegues? Sim, sim, consigo. Espera, deixa-me encontrar algo. Sarah! Espera, preciso de arranjar algo que te possa atirar. Ah, merda! Deacon! Merda, merda, merda! A Esparta! Arranja-me alguma coisa para poder subir! Tenho poucas munições. Diga, toma! Meu Deus, porquê é que estamos a rir? É, sei lá. Sabes, eu lembro-me de andares sempre a tentar convencer-me a voltar à escola. Ah, pois era, bem. E agora conseguiste o que querias. Antes tarde do que nunca. Ok, obrigada. Estás pronto? Uhum. Vamos? Ok, vá, deixa-me ir à frente desta vez. Sim, senhora, como quiseres. Parece que explodiu uma bomba aqui. Yeah, se calhar explodiu. Anda, acho que conseguimos passar por aqui. Está encravada. Espera, deixa-me... Não, não, eu consigo, eu consigo. Vês? Eu disse-te! Vês? Eu disse-te! Eu consigo! Yeah, yeah. Bom trabalho. Obrigada. Então, tu precisas mesmo muito deste equipamento? Ok, estamos quase lá. Ouve, não é agora que vamos desistir. Estou só a perguntar. Não vai abrir.
Agora já sabemos como é que os freaks entravam. Alguém precisava de aprender a estacionar. Parece estar livre. Merda! Mais barricadas e estão por todo lado. Ah, verifico os edifícios. Consigo ver o edifício de ciências, está ali. Temos de passar por estas barreiras. Ei! Outra janela aberta. Certo. Vá, eu ajudo-te a subir, mas desta vez não. Não demoro tanto a encontrar algo que te ajude a subir. Já, é isso. Percebido. Ok, espera. Ei, e vê lá se não atrás mais bandalhos desta vez, pode ser? Claro, sim. Vou ver o que posso fazer. Sarah! Oh, Sarah! Alguma coisa? Sarah! Eu vou-vos matar. Eu vou-vos matar a todos os seus cabrões. Sarah! Responde-me! Sarah! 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 Paravam de aparecer. Não tudo consigo. Bem. Tudo bem. Tudo bem. Estás bem. Vem. Vamos. Estou bem. Anda, estamos quase lá. É o edifício científico. Sim, parece que este sítio foi muito bem barricado por dentro. Anda, deve haver forma de entrar. Certeza que estás bem? Yeah. Eu já matei freaks antes. Não, eu sei. É só que... Diga-me, estou bem. Vamos. Ei, onde é que vais? Ei, estou-te a seguir. Esta porta, consegues abri-la? Népia, está encravada por dentro. Vamos dar a volta ao edifício, tem de haver uma forma de entrar. Já te disse, alguém selou completamente por dentro. Temos de verificar, não? Estás bem? Yeah. Eu já matei freaks antes. Não, eu sei. É só que... Diga-me, estou bem. Vamos. Anda, vem comigo. Estou a ir. Esta porta, consegue abri-la? Népia, está encravada por dentro. Vamos dar a volta ao edifício, tem de haver uma forma de entrar. Abre, já te disse, alguém selou completamente por dentro. Temos de verificar, não? Raios, partam, abre. Mas que merda.
raios partam! Ei, não faz mal. Está bloqueada como as outras todas. Outra entrada. Oh, merda! Espera um segundo. São... são newts. Estão lá dentro. Há newts lá dentro, o que significa... deve haver uma entrada pelo telhado. Vamos. Anda, o telhado é mais baixo aqui. Pois, só temos de arranjar forma de subir. Sarah, anda, ajuda-me a empurrar isto. Podemos usá-lo para subir. Ok. Estás pronta? Sim. Ok, empurra! Está bom assim? Espera aí. Consegues? Sim. Ok, prepara-te. Os newts tornam-se terríveis quando entramos no território deles. Gostava mesmo que não tivéssemos de matar esses cabrões. O quê? Mas como assim? Eles lembram-me aquela miudinha. A tal Infelda. Aquela que te esfaqueou? Ela não sabia o que estava a fazer. Nenhum deles sabe o que está a fazer. Não os impede de matar. Eu sei disso. Já se foram todos. Divertiste-te muito. O quê? É matar newts? Não, mas quero dizer, tens de admitir, eles são muito irritantes. Nisso tens razão. Anda, dá-me a tua mão. Ok. Cuidado. Calma. Eu consigo. Cuidado. Não só são irritantes, como também cheiram a merda. Pois, experimenta viver como eles. Vê como cheiras passado 2 anos. Não, obrigado. Onde é que vamos? Percebo. Não vejo buracos de balas ou sinais de violência ou de ataque. Cicuta.
está ali. Isso é a centrifugadora que procuravas? Sim, é isto. Vamos. Ok. Pelos vistos, devia ter escondido melhor a mota. Ok. Vamos a isto. Fica aqui. Baixa-te. Já, boa ideia. Cuidado! Tudo! Não vai ficar mais livre que isto. Bora. Deacon, baixa-te. Já, percebido. Como estás de munições? Tenho que ser. Ainda há mais. Muitos mais. Temos de lidar com eles para chegarmos à mota. Ainda tens as granadas de fumo? Sim. Daqui vê-se o parque de estacionamento todo. Vê para onde eu vou e atira as granadas à minha frente. Percebeste? Percebi. Ok, vamos a isto. Agora vais arder! Cuidado!
espera. Vou ir ter contigo. Estás bem? Se eu estou bem? Qual é o teu problema? Sei lá, lembrei-me do dia em que conheci. Disparaste a minha arma para o ar para assustar uns labregos e assustaste tanto que... Pois, muita coisa mudou desde então. Anda, vamos embora daqui. O que é que te aconteceu, Sarah? O que é que queres dizer com isso? Ei, olha, eu percebo. Muita coisa mudou, todos os que conhecíamos foram-se, mas isso não explica. Não explica o quê, Deacon? O porquê de todos no clube dos rapazes me chamarem a bruxa do Wizard Island? Olha, eu estou-me a lixar para essas merdas. Eu... Não me aconteceu nada que não tenha acontecido a qualquer outra pessoa neste planeta. Pronto, ok. Se tu o dizes... Não vais embora sem mim! Eu não vou a lado nenhum. Anda, por aqui. Depois de ti. Quero agradecer-te, posso? Não. Ok. Eu queria só que soubesses o quanto eu precisava disto. Não tens de quê? Coronel, a reportar. Cabo, sim. O Capitão Corey foi buscar agora o prisioneiro. Amanhã terá o seu julgamento. Depois será enforcado ao anoitecer. Julgamento justo? Claro. Todos merecem um julgamento justo. E depois, um enforcamento justo sufocará até morrer. Sim. Sim, um julgamento justo. Então, bem... Era só para reportar, Saint John termina. Cabo, tenha cuidado consigo. Cabo, então quanto tempo durou o seu serviço, digo? Sim, eu não assisti ao juramento, mas consigo sempre perceber quando é que alguém serviu. Percebe? 4 anos, 10ª divisão, Afeganistão. Como disse ao coronel, eu detestei cada minuto que lá passei. Cabo, em que posso ajudar? Sargento?
muito bem. Adeus, cabo. Não se afaste da moto assim. Cabo, Deacon. Boa. Obrigado por ter respondido tão depressa. Parecia urgente, capitão. É mesmo. Temos outra situação de reféns. Refém? Porra. Parece que todos os ocupas que andam por perto têm algo contra nós. Ou contra a milícia. Percebe? Digo eu. Pois, parece que sim. Marquei a última posição dele no seu mapa. Não passa de um miúdo, St. John. O soldado Ross. O Ethan. Mandei-o seguir um grupo de saqueadores e não deve ter corrido muito bem. Soldado Ross, não o conheço, mas trago-o de volta vivo, capitão. Boa sorte, St. John. Dispensado. Dick! Ei, eu. Vi-o a sair com a bruxa do Wizard Island no outro dia. Como é que isso correu? Está a falar da Tenente Whittaker, Sargento? Dick! Cabo. Até logo. Deacon, Cabo St. John. Prazer em vê-lo. Olá, Sargento. Sargento. Irmãs de armas, estou aqui perante vós para celebrar. O fim está próximo. O Capitão Curry tem trabalhado incansavelmente na preparação do exército. A Tenente Whittaker tem-se dedicado à construção de uma arma biológica que nos vai permitir matar centenas de freaks de uma só vez. O Tenente Weaver está a trabalhar numa arma química que nos vai permitir queimar hordas inteiras. Em breve, os confrontos corporais serão coisas do passado. Passaremos de uma guerra defensiva para uma guerra ofensiva. Enquanto levamos a luta aos freaks e recuperamos o nosso mundo. E veja, disse ele, o inimigo que o semeou é o diabo. A ceifa é o fim do mundo. E os ceifeiros são os anjos. Eles colherão do seu reino que causa escândalo. E lançá-los ao na fornalha de fogo. Ali haverá pranto, choro e ranger de dentes. Nós, a milícia de Deschutes, somos esses anjos vingadores. E estamos a preparar-nos. Companhia dispensada. Taylor,
O que é que se passa? Meu, acreditas nesta merda? O cabrão do Capitão Corey depois me vigia. Tem... como se acontecesse cuidado alguma coisa ao doutor. Não é fácil, mas de certeza que consegues, ok? Ei, o que é que se passa contigo, meu? Tens o coassado a andar de moto ou o quê? Precisas que o doutor te ponha vaselina? Quê? Não te ouço. Estou a gozar contigo, meu. Já não sinto dor nenhuma. O doutor deu-me oxicodona. É merda da boa. Estou fixe, meu. Estou bem. Ok. Oh, olá. Vi a tenente há bocado. Ela queria que o doutor lhe desse qualquer coisa. Sim. Ok, obrigado. Vemo-nos por aí, Taylor. Já. Estarás bem? Vais ficar bem. Não andei à porrada. Não prometo nada. Sabe, me parece... Eu estava a pensar há muito tempo que não estou na merda. Estou a ficar mole. Estou a abladando. Só pode estar. É a sério? Quero fazer uma recolha também comigo. Andava de moto antes do mundo descambar, sabe? Ok, bem, vamos lá. Cabo! Doutor? Para onde é que vão? Coronel, há muito tempo que não faço uma recolha. Eu ia colocá-los em Não, John. Não. Não me parece. Coronel, não entendo. Não sei o que faria se o perdesse. Se lhe acontece alguma coisa, não tenho como um substituir. Coronel, eu protejo o coronel. Dispensado, cabo! Matt, eu já estive na merda. Compreendo. Mas lá está. Se lhe acontecesse alguma coisa, eu não sei o que faria se... Não sei o que faria se o perdesse. Avançar mais. Posso ajudar? Não, a não ser que tenhas um sintetizador de ADN. Não, mas há uma loja de peças de automóvel perto de Fort Clement. Digo, lá não há o que eu preciso, tu... Porra, eu nunca aprendo. Na verdade, acho que sei onde encontrar um. Sério? No teu antigo laboratório, Cloverdale. Ok, ótima ideia. Só temos de encontrar um caminho pelas montanhas. Sim, tens razão. É impossível. Oh, porra, tu conheces um caminho, certo? Boa, podes levar-me. É uma ordem, tenente. Sim. Não, estou a... Não, não é uma ordem. Então é ou não é? Olha, não sei. Levas-me lá ou não? Agasalha-te, leva pouca coisa. Hey, Dick. Oh, meu Deus, se disseres obrigada mais uma vez, eu... Quando estiveres pronta, diz. Vai a algum lado, tenente? Coronel? Capitão? Sim, vamos sair para recolher equipamento que estou a precisar. Estou a ver. Como vai o seu trabalho? Bem, com o Dick, o cabo Saint John a ajudar, tenho feito muitos progressos. Obrigada por tê-lo colocado no meu projeto. O tenente Weaver também tem progredido? Diz que estará pronto a testar a arma química no final da semana. Já soube. A minha estará pronta em breve. Sabe que a sua vida tem mais valor do que qualquer... menos substitui-se. Você, você não. Matt, já estive na merda. Sabe que eu me desenrasco muito bem. Continuo, tenente. Cabo. Quero ver o equipamento do Weaver agora mesmo. Quero ver o que anda a fazer. Certo. Quero verificar. Perfeito. Para que é isso tudo afinal? O quê? Todos estes sim senhores e não senhores e continências e cargos e uniformes parece-me um bocado inútil, sabes? Ei, tu já andaste no exército, devias saber. Isso era diferente. Como? Bem, havia mais pessoas no mundo, não sei. Quer dizer, haver um exército fazia mais sentido. Acho que agora faz mais sentido. Porquê?
É um caos total cá fora. Precisamos de ordem e disciplina, senão não vamos sobreviver a isto. Sabes, já estive em muitos campos que estão a safar-se muito bem sem ter um coronel sempre em cima deles. Sabes o que é engraçado? Quanto a achares os uniformes e cargos inúteis? Não, o quê? Costumava pensar o mesmo acerca do MC. Vocês tinham cargos como capitão de estrada e presidente. Quer dizer, vocês usavam distintivos e emblemas e tatuagens como se fossem uniformes. E quando rolavam todos juntos pareciam um exército. Bem, à exceção das barbas e das motas. Agora que falas nisso, percebo a tua lógica. Sabes, na verdade, surpreende-me que não estivesse a usar o colete quando chegaste ao campo. Pensei que não havia nada que te fizesse abdicar disso. Nem mesmo... Ok, o meu colete, hein? Vou ver se o coronel me deixa trocar de uniforme. Bem, nunca se sabe. Para onde é que vamos? Diamond Lake. Há uma antiga estrada dos serviços florestais que passa pela base oeste do Monte Tilson. Ok. Estava aqui quando passaste pelo desfiladeiro? Sim, mas os soldados lá estavam a ter... problemas com ursos. Problemas com ursos? Desligue isso! Tem de voltar para trás, amigo. Temos ordens para impedir toda a gente. Impedir toda a gente de quê, cabo? Desculpe, não vi que era a tenente. É o coronel tenente. Deu ordem para ficarmos atentos a potenciais desertores. Está a acusar-me de ser desertora? Não, tenente. Então saia do meu caminho. Cabo, porquê que ainda aí está? Saia já do meu caminho. Sim, tenente. Desculpe, tenente. Vou ter de reportar isto. Sim, faça isso. Parece-me sério. Como assim? Ele disse que devia denunciar. Quer dizer, como é que o Matt vai reagir? O coronel vai lhe dizer para se meter na sua vida e para nunca questionar um oficial. Oh, meu Deus! O que foi? Nada, só que... Quer dizer, a vista aqui em cima é incrível. Ah, sim, pois. Eu já não costumo reparar. Já não vejo com atenção. É de tirar o fogo. Yeah, o mundo desperta, grato por outro amanhecer. Ai, se calhar se passasse o dia a olhar para um microscópio, davas mais valor. Eu dou valor, sabes? Ainda estar cá quando começa a amanhecer é muito melhor do que a alternativa. Tenho de ser honesta. Houve vezes em que eu deixei de acreditar nisso, sabes? Em esperar viver mais um dia. Sim, eu conheço a sensação. O que é que te fez continuar? Quer dizer, na altura? Não sei. Eu acho que era teimoso demais para desistir. Não acredito nisso. Cheguei a desistir. Sarah, desisti. E depois, não sei, o braço do Boozer ficou fodido e eu tive de... Eu quero dizer, não o ia deixar morrer, não é? Então... Vê-lo a lutar para continuar quando já não tinha razões para isso. Razões nenhumas. Acho que não queria... Não queria desiludir. Então eu não queria acabar assim. E depois descobri que ainda estavas viva. E foi aí que... Foi aí que eu quis mesmo. Foi aí que eu me quis mesmo suicidar. Pois claro. Não, a sério. Mas lembrei-me que ainda tinhas o meu anel dos Mongrel. E foi... Foi isso que me fez continuar. Resolvi encontrar-te para o reaver, mas já sabes no que é que isso deu. Merda. Exato. As coisas vão ficar melhores, sabes disso? Yeah. Sim. Nós vamos vencer isto, Dicker. Vais ver. Estás a tentar convencer-me a mim ou a ti? Já devemos estar perto, não? Sim, estamos a chegar ao túnel Tilson. Tirar isto do caminho. Meu Deus, que raio é isto? É um símbolo. É um sinal de aviso dos Reapers. O que é um Reaper? Reapers de RIP tipo Descanse em Paz. São uma seita.
cortam-se, veneram os freaks e querem ser como eles. E, podes ver o que acontece se não quiseres ser como eles. O que fazemos se nos depararmos com eles? Isso não vai acontecer. Ajudas-me a tirar isto aqui? Sim, claro. Ok, aguenta-te. Isto vai ser apertado. Porra! Por isso é que desistiram todos dos carros. Isto não é nada. Há um túnel na estrada de Belnap, por onde eu e o Boozer passávamos sempre. Havia cerca de 2 km de trânsito parado a partir de um ponto de controle do Nero, quando tudo foi invadido. Deve ter sido horrível. Já vi pior, mas sim, foi. Isto parece familiar. Yeah, é mesmo por aqui. Bem, nunca pensei ver este sítio outra vez. Muito bem, ainda há eletricidade. Pois, não me surpreende. Há um painel solar no telhado principal. Diziam que também havia um gerador de energia nuclear, mas nunca o vi. Ok, e como é que vamos conseguir entrar? Anda, eu mostro. Disseste que há eletricidade, certo? Sarah Irene Whittaker, ID 2007659. Boa tarde, Sarah Irene Whittaker. Bem-vindo ao Centro de Investigação Cloverdale de Iron Boot. Passaram 751 dias desde o seu último início de sessão. Aguarde. Vocês eram mais avançados do que eu me lembrava. Não é nada de especial. A Iria não é inteligente. É só uma app para telemóvel melhorada. Iria? Interface de resposta de inteligência artificial. Oh, meu Deus! O que foi? Mas que raio! Olha para isto, há tanta comida! Sarah, isto devia estar seco. É o sistema de irrigação, é tudo automático. Desde que haja eletricidade, é tudo autossuficiente. Ah, uau, bem, porra! Este sítio tem tudo. Tem comida, tem água, tem eletricidade e uma vedação do caraças. Surpreende-me que ninguém tenha ocupado isto. É por ainda haver eletricidade. São 8000 volts a dizer às pessoas para se porem a andar. Vês? Anda!
Infetados. Tornaram tão agressivos. Por isso é que são os cabrões. Se não fizermos barulho, não há problema. Ok. Vamos. Está bem. Mas o que raio é que aconteceu aqui? Não sei. O quê? Sarah? Estas pessoas trabalhavam aqui, certo? Não as conhecias? Sim. Conhecia. Anda, vamos. Alguém disparou contra todos enquanto estavam quê? A tentar sair? Bem, sim, é o que parece. E depois trancaram tudo muito bem e foram-se embora? Porquê é que fariam isso? Eu não sei, Deacon. Não sei, eu não estava cá. Sarah Irene Whittaker, ID 2007659. Merda. Esta não funciona. Anda, há outra ali. Ah, ok. Então porquê que... Porquê que a Iria funciona no portão frontal e não na porta frontal? Sinceramente, estou surpreendida por estar sequer a funcionar. Lembro-me dos técnicos do departamento de informática estarem sempre a reclamar do sistema ir abaixo. E isso era com manutenção semanal. E agora já passaram o quê? 2 anos? Eu não percebo porque é que não funcionam. Ei, Sarah, lembras-te de dizer que ninguém conseguia entrar aqui? Sim, porquê? Talvez já cá estejam. Filhos da puta. Meu Deus, tens razão. Bloquearam uma entrada. Ei! Ei, deixem-nos entrar. Não vos vamos fazer mal e não queremos ficar. Deixem-nos entrar. Bem, não há outra forma de entrar? Ah, tenho uma ideia. Anda. Há uma saída de emergência nas traseiras do edifício. Como é que sabes que eles não trancaram isso também? Não sabemos se eles trancaram alguma coisa. Pode ser apenas um erro. E as saídas de emergência não podem ser trancadas. É o protocolo de segurança da Cloverdale. Olha, cá está. Agora só tenho de arranjar a forma de subir. Espera. Posso disparar contra o trinco? Merda! Boa pontaria. Já o tinhas feito antes? Já, uma ou duas vezes. Não
Não sei o que nos espera. É melhor eu entrar primeiro. Ouve, não sei o que aconteceu no parque de estacionamento, mas digo-te que não há maneira de passar por aquela vedação. Conheço estas pessoas. E se o Jim estiver aqui, deixa-nos... Jim? Jim, o segurança rasca? O Jim que quase me deu um tiro quando vim buscar naquela vez? Isso foi há muito tempo e muita coisa mudou desde então. Ah, mas não para melhor. Sarah Irene Whittaker, ID 2007659. Boa tarde, Sarah Irene Whittaker. Bem-vinda ao Centro de Investigação Cloverdale de Iron Boot. Passaram 7 minutos desde a sua última entrada. Aguarde. Vês, não te disse. As outras portas deviam estar avariadas. Pronto? Anda! Abaixa-te! Aquele filho da puta! Dizias? Pois. Isso é uma coisa que aprendi. Foi não confiar em ninguém e esperar o pior. Pois, começo a perceber o teu ponto de vista. Alerta. Faz o que conseguires. Pontos disparados vários. Certo. Eu aviso quando estiver livre. É um edifício de manutenção. Ei, se conseguires dar um tiro limpo, podes disparar sobre a merda dos altifalantes. A voz dela está a irritar. Concordo contigo. Está livre. Aviso. Estou aí. É autorizado o uso de força letal contra... Estou contigo. Alerta, alerta. A polícia foi informada. E não será ferido. Achas que me ganhas? Hã? Continua a dar-lhe. Ele vai fugir. Vamos, vamos. Pessoal de segurança. Raios, partam. Abra. Armazém de armas. Parece que o Jim andava a abastecer-se. Está trancado. Espera! Sarah Irene Whittaker, ID 2007659. Sarah Irene Whittaker. Houve uma falha na segurança. O centro Cloverdale está em confinamento. Repito. Anular. ID 2007659. Anular. Protocolo de segurança Alpha 761 foi anulado. Ah, por favor, cala-te logo de uma vez. Alerta. Não devem ter trancado a segurança interna. Estás pronto? Yeah, e desta vez, deixa-me ir primeiro. Ei, desta vez, vamos ao mesmo tempo. De onde é que apareceste? Merda! Snipers nos telhados. Estou a vê-los. Força
Ainda mais! Sarah Irene Whittaker, ID 2007659, anular segurança e desativar a merda da resposta por voz. Então, ok. Pronta? Já. Yeah. Jim, espera! Oh, que filho da mãe! Bem, como disseste, muita coisa mudou. Já, yeah, é para já. Lembro-me de tirar esta foto. E não será frio. Nada aqui. Alerta, alerta. Este é um alarme de nível 4. Foram disparados vários tiros. Pessoal de segurança ao edifício de manutenção. Está livre. Aqui também. Espera no átrio. Anda, vamos tentar a porta. Sarah Irene Whittaker, ID 2007659. Anular segurança e desativar a merda da resposta por voz. Acesso negado. Sarah Irene Whittaker. O seu acesso de segurança foi revogado. Peça assistência ao administrador informático. Cabrão de merda! Ei! Hey. De qualquer maneira, entrar por aí seria morte certa. Todas as armas do outro lado da porta estão apontadas para nós. Precisamos de um plano melhor. Ai, sim. E tens algum? Bem, talvez. Tipo, é possível chegar àquele telhado daqui? Por aqui. Ok, há uma saliência. Deves conseguir subir ao telhado a partir do ar-condicionado. Queres dizer que tu deves conseguir subir a partir daí? Ouve, quero que subas para ali e que uses fogo de supressão. Mantém-nos distraídos. Quando estiverem todos a olhar para cima, eu entro por aqui. Vou apanhá-los de surpresa. Ok, yeah, é um plano muito bom. Mas há um problema com isso. Que problema? A porta está trancada, lembras? Ah, merda. Anda, tenho uma ideia. Mete a tua mão nesse leitor. Espera, o que é que estás a fazer? Boa, entrei. Ok, bloquearam a segurança, mas esqueceram-se dos códigos da administração. Daqui consigo atribuir-te um código de acesso temporário. Cá está o teu código ID. Pronto? Sim. O teu nome completo e ID 542-9009. Percebeste? 542-9009. É isso? Sim, vamos. Olha, preciso que me ajudes a subir. Ok, espera. Pronto? Sim, já está. Yeah. Espera até estarem distraídos e depois entras. Ei, não corras riscos. Estás a gozar? Ultimamente é só isso que faço. Ok. Vai! Olá, como vai isso? Alerta. Disparamos vários tiros. Jim Moore! Eu sei que estás aí!
Deacon Lee St. John. ID 542-9009. Bom dia, Deacon Lee St. John. Bem-vindo ao Centro de Investigação Cloverdale de Iron Butte. É o seu primeiro início de sessão. Por favor. Desativar resposta por voz. Vê lá se te calas. Cá vamos nós. Deacon Lee St. John. ID 542-90. Bom dia, Deacon Lee St. John. Bem-vindo ao centro. Lá em cima, ela está lá em cima! Iron Butte. É o seu primeiro início. Isto não tem de ser assim! Por favor. Desativar resposta por voz, pela se de calas. Porra, Jimbo! Ok, cá vamos nós. Não dispares! Precisamos dele vivo! Ai, Spartan, mostra-me essas mãos! Está bem, está bem. O que é que vocês querem? Ok. Muito bem. Está desarmado! Estávamos só a defender. Vamos lá para baixo. Aqueles mortos todos lá fora, Jim. Sabes, os que mataste com um tiro na cabeça? Não sei do que é que falas. Diz-me porquê? O que é que eles te fizeram? Queriam ir ter com as suas famílias, talvez trazê-las para aqui? Mas tu não querias isso, pois não? Não podíamos correr esse risco. Levanta-te. Espera, espera, espera. Não posso... Não me obriguem. Jim, vou contar até três. Não, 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 não. Tu não. Um. Tu não estás a perceber. Dois. Ouve, não faças isto. Três. Ouve, abre a merda da porta. Está bem, está bem. Espero que saibam o que fazem. Obrigada, Jim. Sim, sabemos o que estamos a fazer. Não tens de fazer isto. Deixa-me ir. Desculpa. Não podemos correr esse risco. Anda. Quero-me ir embora daqui.
Do que é que estás a falar? Porra, a culpa é minha. Eu não estou a perceber que eu culpa... Eu devia ter percebido assim que começou. Nós criávamos ázaro e raiz de videira, mas depois tudo mudou. Eles selaram tudo, revogaram o acesso a este piso. Porra, o David avisou-me que algo se passava. Ok, ok. Quem é o David? David Gorman, um estagiário de investigação. Sabes o que eu disse? Eu disse-lhe que éramos uma farmacêutica, que tínhamos alta tecnologia e merdas assim, e que estavam milhões de dólares em jogo para não se preocupar. Mas ele não quis saber. Ele entrou no sistema, passou pela firewall, ele disse-me que isto era uma espécie de projeto confidencial ou uma coisa okay. do género. Projeto confidencial, ele tem queria, calma. Ele queria ser o próximo Edward Snowden. Ele queria divulgar tudo o que se estava a passar aqui. David Gorman expõe Império Maléfico e salva o mundo e merdas assim. E eu não lhe dei ouvidos, Deacon. Eu disse-lhe que ele estava a ser paranoico. Ele deve ter entrado aqui e levou a merda de uma amostra do que quer que seja que estavam a criar aqui. Bem, espera, não percebo. O que é que queres dizer? Eu juntei as peças todas passado algum tempo. Na noite em que me esfaquearam, fui ao escritório da Cloverdale, em Farewell. Fui à procura do Dave. Tinha partido há 2 semanas. Houve uma conferência sobre ecologia em Portland. Ele deve ter ido para falar com um jornalista. Já devia estar infectado e nem sequer sabia. Oh, meu Deus. E 2 dias depois... toda a gente da conferência estava infectada e depois meteram-se em aviões e foram para casa. E 1 semana depois, mais de 500 mil milhões de pessoas morreram. Sarah, isto não... A culpa não é tua. Quer dizer, não podias ter impedido. Como tu poderias? Não percebes. É a minha pesquisa. A minha pesquisa fez parte disto. Deacon, eu fiz parte disto. Eles usaram-me. Ei, espera um pouco. O que foi? A vedação elétrica, como é que a desativo? Os relés de potência estão no edifício junto das estufas. Porquê? Ok, é só que aqui há muita comida e eu estava a pensar em dizer ao Boozer para que ele e a Ricky saibam. Para que o campo de Lost Lake saiba. Achas que consegues carregar isso? Sim, claro. Ok. Eu não demoro. Ok. Estação de eletricidade. Yeah, deve ser isto. Mais corvos. Merda. Isso mesmo. Ardam, seus cabrões.
Agora só tenho de arrombar a porta. Boa. Boozer, é o Deacon. Escuto. Campo de Lost Lakes, está aí alguém? Dick? Dick, és tu? Sim, Boozer, sou eu. É bom ouvir-te, mano. Também é bom ouvir. O centro de investigação onde a Sarah trabalhava, aquele perto da Iron Butte, perto dos Reapers. Sabes do que eu estou a falar, não sabes? Ouve, há aqui comida. Muita comida. Milho, diz a Ricky e ao Aaron Mike para mandarem alguém. Espera, encontraste-a? Tu encontraste a Sarah? Sim, encontrei-a, Boozer. Encontrei-a. Isso é fantástico, Dick. Quando é que a trazes de volta para Lost Lake? Não, eu... agora não dá para falar sobre isso. Dick? Sim? Diz-lhe... a salvo, ok? A salvo. Boozer? Boozer, Boozer. Camp Lost Lake, escuto. Ah, merda. Lost Lake, escuto. Ricky. Ok, boa, ouve. Dick? Yeah, sou eu. Ouve, há um... Pensava que não voltava a ouvir-te. Warren Mike disse que não voltavas. Eu não tenho muito tempo. Há aqui um... Encontraste-a? Sim, sim, encontrei-a. Ricky? Ainda bem, Dick. Tinhas razão, nós sobrevivemos. E ela também sobreviveu. Dick? Sim, ok, houve. Há aqui uma quinta, ok? Tem eletricidade e vedações elétricas. Vedações elétricas, ok. E se vierem cá, pergunta ao Boozer, é onde a Sarah trabalhava, em Iron Butte. Ele sabe onde é. Se vierem cá, encontram comida. Encontram muita comida. Bem, muito bem, bem. Não vais acreditar que é o novo chefe de segurança. Estás a gozar? Uau, que bom. Podes dizer, tu sabes, ouve, eu tenho de ir, Ricky. Adeus, Dick. Sabes que mais? Espera aí. Aquilo que disseste sobre acender uma vela, acho que tinhas razão. Eu sei. Ricky termina. Adeus, Ricky. St. John, daqui fala o Curry. Onde está? Um dos meus homens diz que passou pelo ponto de controle dele no desfiladeiro de Tilson. Sim, capitão. Há um centro de investigação em Iron Butte. E a Sarah disse que... a tenente Whittaker disse que precisa de um equipamento importante e aqui é o único sítio onde ela pode encontrar o que precisa. Ela não está a responder pelo rádio. O coronel quer saber porque é que ainda não voltaram. Diga-lhe que estamos a voltar. O coronel quer falar com... Desculpe, capitão. Estou com cortes. Estamos a voltar. St. John termina. Tu falaste com ele? Com o Boozer? Sim. Sim, sim. Disse que estás bem, que nós estamos bem e que eu tinha de ir andando porque temos de atravessar o desfiladeiro. O que é que achas? Não sei. Isto não me parece bom. Mas vale a pena tentar por isso. Vamos embora.
Está livre. Vais sair daí e comer alguma coisa? Sim, só um segundo. A minha roupa ficou encharcada. Sempre queres comer alguma coisa ou... Eu não tenho fome nenhuma. Yeah, nem eu. Tens frio? Anda, chega aqui. St. John, escuto. Daqui fala o Cabo St. John. O que é que se passa, capitão? Preciso que volte ao comando. Já. Encontramos-nos na enfermaria. Na enfermaria? O que é que se passa? Houve aqui um incidente. Estou a caminho. Ok, mas que raio. Tenente Whittaker, está aí? Porra. Sarah, escuto. Sarah? Ah, foda-se.